Olá, tudo bem com você? Eu espero que sim. No vídeo de hoje, trataremos por que você deve desligar seu roteador e com qual frequência. Já não é mais uma novidade ter um roteador em casa. Na verdade, há algum tempo já é bem comum. Mas sabemos lidar com eles? Fique até o final do vídeo, que vou explicar de forma bem resumida como aumentar a vida útil do seu roteador e melhorar a velocidade da sua conexão. Já reparou que quando você liga na sua fornecedora de internet, seja para reclamar da velocidade ou da falta do serviço, a primeira coisa que o atendente te recomenda é que desligue o roteador, aguarde alguns minutos e ligue novamente? Eles fazem isso, pois se seu aparelho está há algum tempo ligado, pode ocorrer erros na rede e seu aparelho talvez não atualize o serviço sozinho, havendo assim a necessidade de uma intervenção humana. Ao fazer o processo, o aparelho irá atualizar e provavelmente volte ao normal. A frequência que você deve desligá-lo fica a seu critério, pois depende muito do seu uso. Mas é aconselhável quando você sair e ninguém ficar em casa, você pode deixar desligado, para que ele não aqueça muito, pois aparelho que aquece perde qualidade no serviço. Talvez você pode ter medo de desligar e ele perder as configurações, mas pode ficar tranquilo quanto a isso. Afinal, os roteadores passaram por grandes mudanças e sua memória hoje é boa o suficiente para evitar que isso aconteça, mas se acaso acontecer, já o substitua o quanto antes, pois não é normal. Outra vantagem que você tem em desligar seu roteador é por questões de segurança. Um roteador desligado é mais difícil de ser invadido. Agora, se você o desliga para economizar energia, tem uma boa notícia para você. Não precisa se privar do uso de sua internet por isso, o roteador gasta pouco. Você nem vai sentir diferença na conta de energia. Então é isso. Agradeço a você que ficou até aqui. Se achou o conteúdo importante e de valor, por favor deixe seu like, que irá me incentivar a continuar o trabalho. Forte abraço e até mais!